Com mais uma canção agora muito bonita do nosso amigo Cícero Alves, que chama Volta ao Passado, né? E eu quero oferecer para os nossos amigos, as nossas amigas, a Maria da Luz, na cidade de Arujá, a nossa amiga Josélia, lá em Santo Amaro, tanta gente aí que acompanha o nosso programa. Quem me dera eu voltar à minha terra. Se eu pudesse, voltava meu passado. No berço da inocência, ser criança outra vez, curtir a liberdade do jeito que Deus fez. No berço da inocência, ser criança outra vez, curtir a liberdade do jeito que Deus fez. Quem me dera eu voltar à minha terra. Se eu pudesse, voltava meu passado. Rever papai de novo e mamãe do coração, que Deus levou da terra pra outra dimensão. Rever papai de novo e mamãe do coração, que Deus levou da terra pra outra dimensão. Quem me dera eu voltar à minha terra. Se eu pudesse, voltava meu passado. Ver lagos e lagoas, ver campos e represa, curtir o verde santo da supernatureza. Ver lagos e lagoas, ver campos e represa, curtir o verde santo da supernatureza. Quem me dera eu voltar à minha terra. Se eu pudesse, voltava meu passado. A minha namorada revela novamente sorriso de criança com beijos de inocência. A minha namorada revela novamente sorriso de criança com beijos de inocência. Quem me dera eu voltar à minha terra. Se eu pudesse, voltava meu passado. Rever meus amiguinhos que sempre me ouviram, recuperar os anos que os tempos destruíram. Rever meus amiguinhos que sempre me ouviram, recuperar os anos que os tempos destruíram. É isso aí, vocês estão ouvindo o programa Cantando ao Som da Viola, através da Rádio Cumbica. E seguindo com o nosso programa, eu quero agradecer os amigos, as amigas, a comunicação das pessoas, dos ouvintes que sempre acompanham o nosso programa, todos os sábados, a partir do meio-dia. Agradecer a comunicação da nossa amiga Terezinha, de Cumbica, ela que pede uma canção do Tio Parada Dura. Mas essa canção, Terezinha, eu não tenho hoje aqui, mas eu vou tocar uma canção do nosso amigo Sebastião Dias, uma canção muito bonita que chama A Voz do Eito, e oferecer para você e todo o seu pessoal aí, os amantes da cantoria de viola. Nós temos aqui muitos ouvintes que são apologistas, que já acompanham o nosso programa há muito tempo, E a gente vai tocar essa canção com esse grande poeta, Sebastião Dias, Depois tem também Calazam, o CD novo dele, que acabou de
né, de ser lançado, né? E muita coisa boa no programa. Você tem oferecimento aí, Wanda? É isso aí, meu poeta. Vamos oferecer a todos os ouvintes que gostam do programa Cantando ao Som da Viola. Essa amiga Terezinha, ela já foi muitas cantorias minhas, vai dar um abração para ela. E quero avisar mais uma vez que vocês não percam a cantoria de sexta-feira de frente à Igreja Matriz, na base aérea, onde eu cantei com o Doutor esta noite. E mandou um abração para um amigão que esteve com a gente também, o Edson Almeida, que esteve com a gente, disse que é ouvinte do programa e amigo grande de Ramalho, o nosso amigo Isaac. Meu amigo Isaac, o poeta Titi, que está voltando da Paraíba, disse que é para você organizar uma cantoria para ele fazer na sua presença quando ele voltar. É isso aí. E falar, Manuel, que o nosso amigo Edson, ele já promoveu